partir de 100 reais aquele Ricard, vai ter um sorteio de fone, vai ter sorteio de brindes, tudo isso e muito mais. É o Ricard Supermercado, aonde o preço do atendimento faz a diferença. Senhoras e senhores, chegou o momento do esperado. O sorteio do boi. Quem vai ganhar o boi agora? O 3 mil reais em dinheiro. Saiu o vencedor. É do bairro Santa Helena. Buscar agora, vou buscar ela na casa dela. Vou buscar ela. Vai buscar. Você vai buscar? Vou buscar agora. Vamos. Vai querer o boi ou vai querer os 3 mil? Os 3 mil. A ganhadora dos 3 mil reais, meu povo! Aê! Em mãos para a dona Lindinha Maria de Jesus. Ela decidiu. Segura aí. Olha aí, ó. 3 mil reais agora aqui, ó. Não... A emoção é muito grande, a alegria também. Mas primeiro agradecer a Deus e vocês tudo, viu? Você se sente ganhar esse lindo prêmio, nesse lindo brinde aqui do Ibicá Supermercado? Muito feliz pelo Ibicá, me dar esse brinde maravilhoso aqui, esse presente. Acerta aí o nosso amigo Anderson, com o teclado de uma linda panela elétrica. Balança, balança, balança que eu quero ver. Próximo número. Número 100. Olha aí, número 100. Chegou o ganhador do número 100. Pega o prêmio, Marcelo. Aí. Aproveite, aproveite agora, viu? O sorteio de um aspirador de pó. Primeiro número, vamos ver. 117. Saiu o ganhador de mais. Número 117, vamos conferir. Está sendo entregue aqui uma chaleira elétrica para mais uma ganhadora aqui, ó. Uma chaleira elétrica.
Passa esse micro-ondas novinho pra você, viu? Pode ser seu, pode ser seu. Pode chegar pra cá, Josi, chega pra cá. Fica na expectativa, é o micro-ondas novinho pra você aqui do Miquelson Mercado. Bora, Josi, chega pra cá, gente, chega pra cá. Vai sair agora, é o micro-ondas novinho. Pega, Josi, pega, Josi. Josi pegou, Josi pegou. Regina. Ou é Regina ou é Luzina, um negócio assim, mais ou menos. Vai conferir direitinho. Eu sei que o final do telefone dela é 6239, né? É, 6239, ela botou aí. Travessa Monteiro Lobato. Número da casa 391, né? Saiu aqui esse micro-ondas novinho, né? A nossa grande amiga é o MK Supermercado. Aqui é a domicílio, é com rapidez e qualidade, é VaptVupt, no instante já chega lá.